Dó. Esta música é relativamente simples a nível de ritmo de mão direita, porque vamos fazer apenas duas vezes em cada acorde, podemos fazer movimentos simples para baixo. Dó. Para quem está a começar, é muito acessível. É que é 4 vezes. 2, 3, 4 e volta a Dó. Sol. Mi menor. Ré. Dó. Sol. Mi menor. Ré. E vai a Mi. Um pouco mais trabalhado. Procurem fazer um ritmo leve. Vocês não precisam de serrar as cordas. Não, mais leve. Ou seja, a mão direita quase que não passa nas cordas. Muito ao de leve. Justamente para quem vos está a ouvir. Justamente para quem vos está a ouvir, não fica cansado de vos ouvir. Ou seja, se vocês fizerem um movimento leve, isto, eu praticamente não faço força na mão direita. Tudo pode acontecer. Thank you.